esse projeto que, olha, está levantando muitas mulheres aqui. Daqui para frente é um futuro melhor. É um aprendizado que a gente vai levar para a vida toda. Eu já empreendo há 5 anos, só que eu nunca parei para entender o real processo, né? O fluxo de caixa, sabe, essa parte mais burocrática. A palavra é gratidão. Eu quero agradecer a Caixa de coração por essa oportunidade. E é isso que eu quero deixar. É o meu muito obrigada. Acredito que muitas delas, né, não conseguem enxergar o tamanho da potência que tem porque não tem oportunidades. E a Caixa veio para poder mostrar que cada uma tem um valor diferenciado.